lançamento fenomenal pro Jean Kleber, dominou, cara a cara, que golaço! Gol! O Rafinha na bola, autorizado. Ele bateu forte. Juliano soltou. E a bola vai ficando com a zaga do CRB. Bateu cruzado. Vem bola para a área. Sobrou com o Rafinha. Agora sim a chance. Toque de cabeça de Dira. Gol! Vem o cruzamento do Rafinha. Agora 2-0 CSA. Bancão encara a marcação do João Paulo. Passou pelo João Paulo, vem bola para a área, mandou para a área, foi bem na jogada, o Rafinha colocando para fora. Bola para a área, cruzamento com perigo, desvio, gol! Na cobrança de falta do Rafinha, o David Denner desviou de cabeça para o fundo do gol.